Sejam bem-vindos. Ao nosso vídeo caseiro. DF1. Skate. Fala. Isso aqui é o Guto, ó. Fiquei só meu Guto, beleza? Vamos filmar essa porra aí. Skate. Vai,
rápido! Tu não olha, só. Aí depois tem bagulho todo. Countdown.
Já tá gravando? Tá gravando, sei. Ah, sei lá, aí. A gente começou a andar de bobeira, né? Andava de bobeira. Andava de rolê. Andava de rolê, ele andava de rolê, eu andava de skate. Andava de bobeira. Mais os moleques. Até aquela manga feia andava. Ele ali andava também, a galera andava de bobeira. Andava só pra tirar onda, pegar os caras. Aí começou, saca? Começou a época do skate. Aí eu comecei aí, andando... Aí tipo assim, com os moleques montaram skate pra mim. Com as rodas e os rolamentos do meu patinho. Aí a galera começou, aí a começou a andar. Então. A época boa foi do Fombox. Fombox, rampa, corrimão. Aí tamo aqui, né? Fazer o quê? Fazer o quê, né, velho? É. Aí. Tamo aqui, o que jeito? Ah, sei lá, a gente vai andar agora, porque não sei se vou fazer com você, porque o pé machucado. Machuquei outro no bancário. Torci o tornozelo e machuquei o solo pé, mas... Vou andar aí pro cachorro. Spent 15 years getting loaded, 15 years till his liver exploded. Now what's Bob gonna do now that he can't drink? The doctor said, what you been thinking about? Bob said, that's the point, I won't think about nothing. Now I gotta do something else. Stay up.